a partir de agora, aqui na Brasil Atual, Colibri na Quarentena. Uma conversa com quem está envolvido em trabalhos de cultura e entretenimento em tempo de pandemia. Colibri na Quarentena, um momento para refletir e se reinventar na música, no teatro, no cinema e em todas as expressões de arte. Olá pessoal, no programa de hoje vamos para Curitiba para encontrar com o quarteto Samba de Saia. Maristela Ávila, Bruna Alcântara, Cida Irã e Alana Aguiar estão lançando um novo EP chamado Nossa Identidade. Com direção e produção musical de Érica Silva, elas cantam sobre suas dores, forças, orgulhos e amores. O preconceito com as mulheres no samba é um dos temas discutidos na nossa conversa. Tudo online, em casa, na quarentena. Começando mais um programa na quarentena, e a gente vai diretamente para Curitiba falar com o grupo Samba de Saia. Salve, meninas! Uhul! Aquela animação! É bom dia, boa tarde, boa noite, porque a gente está no YouTube também, né? Além da Rádio Brasil Atual aqui no YouTube, o cara vem a qualquer hora. Bom dia, boa tarde, boa noite, madrugada, enfim. É um prazer recebê-los aqui. Eu já contei um pouquinho para vocês antes de começar o programa. A rádio aqui, a TVT, o nosso trabalho musical que a gente gosta muito. E vocês têm tudo a ver com a nossa programação, né? Vocês estão lançando o EP com novos, 4 canções novas, chama-se Nossa Identidade. Depois vocês vão contar um pouquinho a história do grupo, né? Vocês estão em Curitiba e contar a história para nós, como é que surgiu o grupo e tudo mais. Mas antes da gente começar a tocar as músicas, contar a história das músicas, do grupo e tudo mais, a gente faz sempre uma enquetezinha aqui rápida com vocês para saber como vocês, como artistas, estão encarando esse momento, né? Da pandemia desde março do ano passado. Grandes dificuldades, um impacto muito grande na música, principalmente para quem faz shows ao vivo, né? Sofreu muito, está sofrendo ainda. Agora mesmo eu estava na internet aqui vendo com grupos de músicos, né? Ah, vai ter um festival, não sei se eu vou, se eu fico, né? Até nesse momento há uma dúvida muito grande no presencial ou ainda fazer remotamente ou fazer pela internet, lives e tudo mais, porque tem a vacina, mas ainda todo mundo ainda não foi vacinado, então é sempre uma preocupação. Então eu queria que vocês dessem o depoimento de vocês do lado profissional, né? Cada um se virando como pode, e também do lado pessoal, porque todos nós sofremos, né? Porque primeiro o impacto da saúde, né? A nossa saúde, como é que tá? Como é que a gente vai resolver as coisas? Depois, como a gente vai sobreviver com música, com arte, nesse país e nesse momento tão complicado. Então, levante a mão, que nem na escola, quem quiser falar primeiro. Eu não vou dar aquela de uma mais velha, começa antes, porque aí, de repente, eu cometo uma deselegância tremenda aqui com as meninas. Né? A mais velha levanta a mão. Então, vocês não, fiquem à vontade. Vocês fiquem à seria vontade. Seria eu, a mais velha. Maristela, que está há 16 anos no grupo aí. Porque... Pronto, pronto. É. Maristela, então, pelo jeito sobrou para você, Maristela. Começa a falar Eu sou a mais velha mesmo do grupo, tanto no grupo como de idade também, né? Essa pandemia, ela atrapalhou a nossa gravação do EP, e porque era para ser lançado em novembro do ano passado, né? E era para ser um show no teatro aqui em Curitiba, e nada disso foi feito, né? Então, todas essas gravações individuais foram separadamente, né? Tudo, ensaio, tudo, foi tudo separado, né? Então, então se estendeu por quase um ano, né? A mais, assim, o lançamento, né? do EP. Então, atrapalhou bastante mesmo a pandemia. Realmente era para ser um show muito legal com as convidadas, né? E pena, foi uma pena mesmo. Vai não... ser, Maristela, vamos pensar positivamente. Vamos pensar, otimismo. Vai ser lançado, não deu para lançar, agora está lançando e vai ser um show, quem sabe, ano que vem, fim desse ano. Foi lançado com uma live, né? Claro. No sábado, inclusive, foi uma live, né? Mas, enfim, foi lançado já.
Mas, enfim, e pessoalmente, assim, eu sou professora de música, sou musicoterapeuta e trabalho com idosos, né? Então, eu também fiquei um bom tempo sem trabalhar e dando aula remota também. Então, é só agora que a gente está começando a fazer presencialmente. Então, agora que tá voltando a rotina, né? Mas mesmo assim é difícil, foi bem Claro. difícil mesmo essa questão, Mas né? você seguiu no trabalho remoto aí em casa, isolada, com Sim, musicoterapeuta? também. E como musicoterapeuta não dava para ser, não tem como ser Não online, né? dá, não dá para fazer um Não, então trabalho eu online. fiquei um tempo sem trabalhar, ainda mais com idosos, né? É, Então a complicado. gente Grupo de risco, né? Estamos falando de grupo é de risco. grupo de risco. Claro. Então eu fiquei acho que uns 3 meses sem trabalhar. Depois, esse ano que eu voltei a trabalhar depois da vacina, eu fui uma das primeiras a ser vacinadas também, né? Foi em janeiro, né, que eu fui vacinada. Então agora que a gente voltou e mesmo assim as idosas, da onde eu trabalho com elas, não podem ainda receber visita, né? Tem que ser bem afastada, tal. Enfim, né? Bem, mas estamos indo, né? Estamos Então você está se virando nesse momento. E se do ponto de virando. vista pessoal, você teve que dar um acorde também à família, porque tem esse lado, né? A gente fala sempre, ah, foi difícil a gente sobreviver. Bom, estamos sobrevivendo, né? Estamos aqui, primeira coisa, né? E segundo, que é sempre aquele momento, primeiro momento, fala, eu vou cuidar da minha saúde e da minha família, né? Como é que tá? Se tem alguém de grupo de risco, alguém que é vulnerável, enfim, várias pessoas que você tem que se preocupar. Você teve algum caso assim para resolver, emergencial, algum caso na família? Porque isso é, a gente é triste comentar, mas é comum, digamos, né? Não dá para dizer que é normal, porque não é normal, mas tem acontecido. Não. Eu, por exemplo, tenho vários amigos que foram embora, morreram. É triste pra caramba. Nem faço lista, mas na área de música, então, um montão. E de amigos próximos também. Então, a gente, né, não dá para encarar com naturalidade isso, mas acontece com todo mundo e tem acontecido, né? Como é que você foi com você, mas. Felizmente, com a minha família, Que bom. ninguém teve nada assim, mas a minha mãe eu vi pouquíssimas vezes durante esse tempo, sabe? Ela tem 86 anos, então é Aí é também duro. super grupo, né? Então eu vejo muito de vez em quando, vou lá, faço uma visitinha rápida e vou embora. Eu não fico muito tempo com ela, não. Mas enfim, é a vida. Tem que levar nessa, né? Mas você Tem está que dando levar. uma ajuda, tem que dar aquela ajuda à família, Sim. tem que a primeira coisa, né? Vamos seguindo nos comentários, nos relatos, que é uma reflexão que a gente faz aqui no começo, é quase uma pesquisa, né? Porque acontece de várias coisas, né? Muita gente ficou deprimida, né? É uma palavra que eu, você é musicoterapeuta aí, muita gente ficou deprimida, largou o instrumento, mudou de ramo. Estou falando isso quase todo dia, mas parece até falar, não, mas você está exagerando. Não estou exagerando. Muita gente mudou de ramo, mudou de atividade, porque a música não estava dando conta, né? É complicado. Quem vai falar agora? Fique à vontade. Alana, Bruna, Cida. Cida abriu o Posso microfone. pegar aqui? Diga lá. Então, sexta-feira agora, dia 5, 7, não, 8. Deixa eu ver que dia é hoje mesmo, gente. É, nós estamos lá, enfim, Sexta-feira. nós já estamos no fim de setembro aqui no nosso programa. Ah, é, o futuro. Nós Estamos estamos no no futuro. futuro. Enfim, É. em No um começo do desses dias mês, de no começo do setembro, no mês. começo de mês de setembro, foi um dia muito especial para a gente dar atenção a essas pessoas que a gente não está vendo, pessoas que a gente não fala há muito tempo por causa da pandemia. Então, como você disse, o número de pessoas deprimidas cresceu absurdamente e o número de suicídios também. Verdade.
Então, o suicídio é um tema que é um tabu, é muito difícil a gente conversar na nossa sociedade, né? Mas no início do mês de setembro, teve um dia aí que foi para a gente olhar para esse lugar e poder falar com as pessoas que faz um tempo que a gente não encontra, que a gente ficou impossibilitado, né, de encontrar por causa da pandemia. Então, amigos próximos, como você mesmo citou, amigos da música que estão em depressão profunda, verdade, porque não conseguiram mais tocar, não conseguiram mover as suas vidas, né, economicamente, pessoalmente, e que tiveram que se virar de um outro jeito e que entrou numa depressão profunda. Então, essa pandemia está desafiadora em todos os sentidos. No sentido da música, nós que estávamos muito acostumadas a estar entre tantos, né? Tá com o público, tocando. Acredito eu que vai ser uma das últimas profissões que vão retomar, sabe, suas atividades, entre aspas, ao normal. Há várias pesquisas de mercado identificando que tanto esse segundo semestre de agora quanto início de 2022, a gente vai ter vários encontros e festivais ou apresentações em formatos de híbrido. Ou seja, eu tenho um número pequeno de pessoas tocando para, sei lá, 50 pessoas, e aí vai fazer uma transmissão, né? Essas 50 pessoas vão pagar, e essa transmissão para todo o Brasil ou para fora do Brasil também sendo paga, porque só assim a gente vai conseguir aí ter um pouco de cachê. Mas Colibri, a situação na música está bem caótica, está bem desafiadora, e eu, infelizmente, não sou assim tão esperançosa de ver uma coisa tão rápida sendo resolvida, sabe? A gente ainda vai ter que rebolar e se adaptar muito a esses modelos para poder sobreviver. Sem dúvida. E do lado pessoal, alguma questão, Cida? Na família, você teve que lidar? Olha, eu tive várias mudanças. Sim, uma dessas coisas é sair de um apartamento e vim morar numa casa e morar em comunidade. Estou com mais duas famílias aqui para a gente se fortalecer, para a gente estar junto, se ajudando, porque está morando dentro de um apartamento com uma criança. Olha, foi enlouquecedor. Então, assim, de saúde nós estamos bem. Eu sou do Nordeste, então minha família está toda no Nordeste, eu moro em Curitiba, mas a minha família está bem. Ninguém, não teve, teve um caso, sim, que foi do meu irmão, mas ele ficou bem, não chegou a se internar, nada, né? De que lugar você é? Desculpe a pergunta. Sou de Natal. Natal, legal. Bom, então teve dessa parte tudo, a parte familiar está indo bem do seu caso, né? Graças. Não, e você falou exatamente o que a gente sente. O que vai ser híbrido parece que é inevitável, né? Porque como as pessoas ainda estão muito inseguras no ao vivo, de você fazer um show e tal, e não dá para lotar os teatros, os lugares onde vocês vão se apresentar, tem que ter um pouco menos gente, mas tem que ter uma forma de poder transmitir para ter uma receita. É uma questão até financeira, é o que vai acontecer. Agora, os festivais que estão sendo colocados agora, né, que eu tenho ouvido, me preocupam muito, porque se aglomerar, né, como é que vai fazer? Né? A gente não sabe. A gente fica todo, é uma grande incógnita, ninguém sabe, nem os médicos sabem explicar direito com essa variante, né, o que vai acontecer. Né? Eu espero que a gente aguarde um pouquinho mais, veja o que vai acontecer no Hemisfério Norte, né, que tem... fizeram várias experiências aí de shows ao vivo, em teatros e tal, e eles estão passando o verão. Quando passar o verão deles agora, que vai terminar e tudo mais, aí você tem uma noção do que vai acontecer na sequência. Aí a gente pode usar como balizar o que pode fazer aqui no Brasil também, né? É uma ideia também ficar atento ao que está acontecendo lá. Alana, é sua vez, ou a Bruna, escolha quem quiser entrar primeiro. Alana. Eu acho que resumiu bem, né, essa questão nossa da pandemia. Acho que tem sido desafiador, acho que tanto emocionalmente como profissionalmente.
Eu lembro do ano passado, assim, da crescente que a gente veio, né, de fevereiro, março, e acho que é a época que a gente mais toca, né? Eu acho que é a época do movimento, começo do ano, final do ano, ali é o mês, a época que a gente tem mais movimento, né, pelo clima e tudo mais. Então, estava numa crescente, assim, né, de tocar, de, né, agenda cheia e do nada, assim, de uma hora para outra, para tudo. É duro. Então, é um baque, né? É uma coisa, inclusive, orgânica nossa, né? Que a gente está nessa correria, nessa coisa da noite, tocando no bar, fazendo evento, e aí do nada você, né? A gente sempre buscava um descanso, assim, na nossa rotina, né? E aí veio involuntariamente, assim, esse descanso, e isso eu senti muito, assim, acho que fisicamente, emocionalmente, foi um baque, assim, bem forte. E é isso, é tudo bem desafiador, assim, a gente se virando como pode. Eu também sou jornalista, sou formada em jornalismo, trabalho na área, e aí também tenho esse outro emprego, né? Fui para home office já em março, assim, já consegui ficar em Tem gente, casa, né? né? Tava morando com a minha mãe, 60 anos, grupo de risco, e era aquilo, né? Graças a Deus tive esse privilégio de conseguir trabalhar dentro de casa. Mas é muito desafiador, assim, porque a gente olha muito em volta, assim, né, para os nossos amigos, para o mundo da música e das coisas que estão acontecendo, e a gente vendo movimentos, né, mais de um ano, assim, do pessoal juntando cesta básica para entregar para os músicos que não estavam conseguindo comprar o básico mesmo, assim, É, não né? estava nem procurando trabalho, estava procurando comida. Nossa, que é coisa muito trágica mesmo. E a gente fala assim, muita gente, né? A gente fala, mas vocês são, muitos são privilegiados que puderam ficar em isolamento. É verdade, nós somos privilegiados. Acontece que a situação desses que não tem como gerar recursos, principalmente a turma da graxa, a turma da luz, do áudio, o road, a firma toda que faz o show, que vocês fazem tantos shows, vocês sabem. Essa turma que não teve recurso tinha que ter pelo menos um apoio emergencial, né? Financeiro e até de cesta básica, né? Foi meio muito dramático, mas acontece, né? Estava acontecendo, está acontecendo ainda, né? É isso, né, Alan? Era o que a gente, assim, né, ninguém preparado, assim, de fato, para uma situação como essa, mas é uma briga constante, né, da classe artística, acho que de várias classes, acho que da trabalhadora em geral, que era essa questão do auxílio emergencial para, né, para conseguir comprar o básico para ter na mesa, né, para não passar fome, de relatos de pessoas próximas, de não terem, cortou a luz porque porque não tem da onde, né? Pois é. Não entra dinheiro, né? Não entra E teve trabalho, não entra dinheiro. esse movimento que a Cida comentou também, de êxodo de alguns lugares, né? Eu não digo só, por exemplo, a pessoa que mora em apartamento, tentar morar numa casa, porque se é que vai ficar isolado, tem que estar uma condição melhor e tal. Mas a gente detectou aqui em São Paulo, principalmente com alguns músicos, né? Um êxodo urbano curioso. Muitos saíram das cidades grandes ou das cidades. Onde estavam, né, para ir para o interior. Muitos deles aqui do Nordeste, por exemplo, do Recife, que moram aqui em São Paulo, voltaram lá para a terra, né, para as raízes, digamos assim, voltaram. Mas não por voltar porque queriam, voltaram porque é uma questão econômica, apartamento caro, né, numa cidade como Curitiba, São Paulo e tal. O cara falava: olha, eu vou para o interior ali que eu pago menos, fico com a minha mãe, ajudo e. Economizo também, né? Porque a coisa a gente achava que era um mês, dois, já passamos de um ano e meio já, né? Coisa aí, não sabemos quando poderá voltar, é uma coisa complicada. Teve esse movimento também, como a Cida detectou, ela saiu do apartamento para casa. Muita gente saiu da cidade de maior concentração de gente, até por causa da aglomeração, e mudou, né? Mudou para outros lugares. É curioso as várias coisas, né, que aconteceram. A depressão, o êxodo urbano e os que ficaram hiperativos também. Não sei se vocês conhecem relatos assim de malucos. Ah, vamos fazer 200 lives, agora chegou, lá, temos que fazer. Eita, tem o pessoal que ficou o hiperativo também, pintou esse tipo de figura. E os perdidos, né? Eu fiquei nos três itens, todos juntos. Eu fiquei deprimido, hiperativo e perdido, tudo ao mesmo tempo. Eu falo É, isso acho que que é faz sentido. verdade, muita gente concorda comigo. Eu também fiquei assim, eu também tal, é mais ou menos por aí.
Mas do lado pessoal, né, você tirou de letra aí, né, Alana? Trabalhando como jornalista, fazendo home office e a família segurando a onda. Agora chegou a vez da Bruna. A Bruna, agora, todo mundo já falou, agora você tem que falar, agora caprichar, que eu tenho que fechar toda essa conversa aqui do primeiro bloco. Diga. Então, para mim foi bem complicado, assim, no lado pessoal, né? Eu fiquei bem abatida, bem deprimida, assim, porque eu vinha de um momento que eu tava praticamente vivendo da música, assim, né? Tava num momento legal e foi assim, de repente, né? Parou tudo, do nada, assim. E aí eu tive que me reinventar e procurar uma outra forma de renda, né? Fazer dinheiro para suprir as necessidades. Mas o psicológico, assim, ficou bem complicado, abalou bastante, assim. Eu entrava nas redes sociais, eu não conseguia ver vídeos, assim, das pessoas tocando, né? Vídeos antigos que o pessoal postava. Aquilo dali me fazia mal, assim, sabe? Enfim, por tudo que estava acontecendo, assim. Eu fiquei bem... Passei por um momento bem complicado, assim. Bastante, foi bastante difícil o pessoal, assim, sabe? Mas amigos e a família, principalmente, assim, deu bastante apoio. Em relação a tudo, né? Apoio na parte financeira, apoio psicológico. E aí fui me reinventando, né? Tive que ir tentando uma coisa ali, outra coisa aqui, para conseguir ir saindo de tudo aquilo que estava acontecendo, né? E assim, ficava naquela expectativa. O começo foi bem complicado, assim, porque ficava naquela expectativa de, daqui 2-3 meses vai passar, vai melhorar. E todo mundo, nós todos. E verdade. Aí parece que a coisa só piorava, sabe? Só verdade. Foi piorando e prolongando, e pessoas morrendo. E foi um período bem difícil, assim. Ainda está difícil. Né? Nós estamos falando no passado, mas estamos falando no presente e pensando numa perspectiva de futuro melhor. A gente tem que ter essa visão, isso. Às vezes cética um pouco, né? Não dá para ser também tão pessimista, porque, né, já passamos tanto tempo, mas tentar analisar o que pode vir pela frente. Né? Imagina você tocando na noite o tempo todo, vivendo disso, não tem mais essa receita, a gente fica, não é para ficar só deprimido, vai ficar preocupadíssimo mesmo, né? É difícil. Aí você teve apoio da sua família, é isso que é importante para seguir, sim, né? Sim, com certeza. É isso aí. Na família, tu não teve nenhum caso, né, Bruna, no caso da sua família? Teve, inclusive eu, né? Você teve Covid também? Tive, eu tive, da minha família teve mais uns 4, assim, meu pai teve, mas todo mundo se recuperou bem, assim, sabe? Que bom. Menos mal. Menos mal. Então vamos mudar de assunto, vamos ouvir a primeira faixa do EP, Nossa Identidade, a música Nossa Identidade, que leva o nome do EP, né? Quem que vai falar pra gente ouvir agora Nossa Identidade? Quem que vai falar dessa música? Fiquem à vontade, quem quiser falar. Tem que fazer chamada oral, assim ninguém vai falar. Hein? Quem que vai falar dessa canção? Falar um pouquinho. Acho que a Maristela vai me ajudando aí também, né, Maristela? Que essa música, ela é uma música da Cíntia Albuquerque. A Cíntia, ela foi cantora, foi instrumentista durante anos do samba de saia. Né, ela já tocava flauta, tocava violão. Eu lembro... Maris, acho que o teu microfone está desligado. Ela tem que abrir. Não, aí não é aí, não. É ali no... Ah, então, a Cíntia foi uma das fundadoras do grupo, né? Nós fazíamos faculdade juntas, ela é do Rio de Janeiro, veio para cá para fazer a faculdade de musicoterapia. Uhum. E na faculdade havia algumas dinâmicas com música e tal, e esse encontro aconteceu, a Cíntia, a Amanda Cortes, que uma das que participou do EP,
e a Dani Saad. Nós quatro éramos estudantes de musicoterapia da FAP, da Faculdade de Artes do Paraná, e aí foi fundada o Samba de Saia, foi fundado o Samba de Saia. Então, essa música, ela fez, alguns anos depois, que a gente estava fazendo já, a gente fez um EP, e aí, e essa música diz sobre a mulher que trabalha, que da história das mães solo, enfim, que trabalha o dia todo mesmo para conseguir manter uma família e tal. Aquelas jornadas absurdas, triplas, quádruplas. Sim, e da figura da mulher mesmo, né? E a saia foi um figurino que representava muito o grupo nesses momentos de tocar. Então, a gente usava muitos colares, e a saia representou por um certo bom tempo. Hoje em dia, ela já não representa tanto essa figura, né, da mulher. Então, a gente, essa representatividade do samba de saia, com a saia, com figurinos de saia, era muito importante, significativo para a gente. Então, é porque chama samba de saia, tinha que ter saia, é isso? É, isso. Eu estou falando obviedades, né? Você me corrija aqui também, refute aqui, não tenha problema nenhum, aqui você está em casa, então, Maristela. É isso que a Maristela comentou, assim, né? Por muito tempo, e até na época, assim, que o grupo foi criado, foi importante de alguma forma, claro, né? Essa representatividade, né? Da saia, né? Então, e essa música é muito legal, porque ela faz essa, né, ela faz essa brincadeira, né, da questão do samba de saia junto com a rotina que a própria Cíntia, né, Maristela, vivia. Uhum. Isso, assim, né, e tocava à noite, tem toda essa questão. Então, eu acho que, e assim, para quem assistia e conhecia muito o samba de saia, era uma música que você aprendia a cantar de primeira, assim, né, você chegava no bar, assim, no lugar, na apresentação, e era uma música que eu, que fui público por muitos anos do samba de saia, lembro que era assim, eu ouvi a primeira vez e já puxava na palma da mão, e essa era uma música bem, bem marcante do grupo, assim, é bem, bem legal. Legal. Ainda bem que estava no projeto aí. Legal, então vamos ouvir a primeira, que leva nome ao EP, Nossa Identidade, composição da Cíntia Albuquerque, a voz está a Cida Irã, a Luana Godin também está, né, participando, né? Nas teclas e escaleta, Maristela Ávila, percussão, Bruno Alcântara, Alana Aguiar, Gabriel Bruel, flauta, Marcela Zanetti, trombone, Fernanda Cordeiro, violão, guitarra, baixo, Érica Silva, e no coro, Bruna, Érica, Alana e Ana. É isso? Todas as mulheres participando aí. Demos a ficha completa do Nossa Identidade. Agora só falta ouvir, né? Vamos ouvir. Roda!
feliz, acreditando no que faz, crescendo mais e mais, tem um sofrer. Estamos de volta com o Grupo Samba de Saia, diretamente de Curitiba. Cada uma mora num canto em Curitiba ou não? Hein? Sim. Sim, sim. Então vamos lá, vamos falar dos lugares aí de Curitiba. Maristela, onde é que está? Eu gosto de saber os lugares geograficamente. Já que a gente está no Zoom, pelo menos sente uma proximidade ali. Fale aí, Maristela. O meu quintal aqui é o Teatro Paiol. Teatro Paiol, legal. Alana, onde você está? O meu quintal é o Largo da Ordem. Estou aqui no centro de Curitiba. Centro Curitiba. Bruna? Eu moro em São José dos Pinhais. Outra cidade, mas coladinha ali com Curitiba. Coladinha com Curitiba. Sabia que tinha alguém. E a Cida? Eu moro no bairro Cachoeira. Beleza. A Cida, quando ela falou, eu não sou curitibana, eu percebi, né? Eu falei, eu não quis ser indelicado. Ela falou, eu não sou curitibana. Ela não precisava... né? Ainda mantém, aí mantém o som ainda, que é muito lindo, né? O Brasil, a gente tem que valorizar não só as várias regiões do país, né? Também com as sonoridades de cada uma delas, né? E sim, também, mas eu... Diga. Eu adoro Curitiba, eu tô aqui há 16 anos. Mas fala que nem uma demais. Curitibana agora para me enganar, vamos ver. Fala aí. Ixi, agora você me pegou. Eu não sei fazer esse R desse povo daqui, não. Ei, Maristela, vê se ela faz uma curitibana assim para disfarçar. Para ela me enganar que ela é curitibana. Tomar tipo, tomar leite quente de frente à porta. De frente à porta? Você não consegue falar assim, né, Cida? É difícil, né? A gente aprende mas aqui todos. A Cida reclama do frio, mas gosta de Curitiba. É legal. É importante estar entre os... Porque o frio castiga mesmo. Castiga, né? Bom, e o Grande do Norte ali, Natal, meu amigo, aquela praia, que, bom, enfim, né? Cada lugar tem a sua festa, né? E Curitiba tem o friozinho e tal, né? E as figuras musicais que tem aí, né? Toda a turma musical, das orquestras e tal. Outro dia, eu fiz uma... No começo da pandemia, eu fiz a Letícia Sabatella aí, direto. Ah, ela falando um pouquinho do trabalho. Ela morava pertinho do teatro, né? Então ela contou praça. Na praça, ela contou as histórias todas, muito bonitas e tal, as histórias. É, e eu também detectei que naqueles primeiros dias de pandemia, ela também estava como atriz, né? Embora ganhando o salário mesmo, afastada da Globo, ela estava bem triste, bem deprimida também. Mas ela procurando também fazer coisas, trabalhar, gravar e tal, para dar uma desanuviada, né? Porque não é bolinho, não. A gente tem que... Né? Não, um bolinho é uma expressão meio aqui de São Paulo. Assim, né? De vez em quando eu escapo aqui o sotaque da Moca meu aqui, que não tem jeito, né? Eu sou daí, hein? Você é daí? De onde, que lugar você é aqui, Bruna? Sou da capital mesmo. É, mas de que bairro? Aqui nós falamos do bairro, pô. Ah, é Zona Sul, Interlagos. É Interlagos, aqui caminho do meu, aqui eu moro aqui perto também, descendo a Zona Sul aqui. É, enfim. Mas essas são as sonoridades do Brasil, né? É bem legal. Tá. Agora, vocês tiveram algum problema assim quando começou o samba de saia, Maristela, que está há mais tempo poder contar? Ah,
Elas são de Curitiba, vão cantar samba, não são do Rio de Janeiro, só o Rio de Janeiro sabe fazer samba. Teve esse clichê, essa coisa assim, preconceituosa? Diga lá. Sim, muito. Fale. A gente teve muita força dos amigos, de alguns amigos, assim, mas também muita, tipo, putz, pessoal, essas meninas aí não sabem fazer samba. Mas a Cíntia é carioca, né? E ela tem um sotaque bem carregado, assim, tinha, mas agora não tem tanto. Mas ela era do Rio, né? Então, ela meio que falou, não, pelo amor de Deus, eu sou do Rio, né? Eu posso, eu vou fazer samba. E a gente, e as demais meninas que a gente fazia, tocava e tudo, a gente sofria um preconceito, assim, sabe? De ser mulher, tocando samba, e principalmente de ser mulher, sabe, tocando mais samba. Do que por causa de fato, mais tá. Do que eu acho assim que até nos bares, assim, sabe, o pessoal assim ia para ver a gente, assim, será que estão tocando mesmo, vou ver lá, será que elas sabem tocar, conferir. Será que sabe mesmo? Ai, meu Deus. E era muito legal. Preconceito é um negócio é complicado, né? E também de figuras mesmo, não é só de Curitiba, de São Paulo também, no momento em São Paulo, não, quem sabe fazer samba é o Rio, o resto não sabe. Tá? Exatamente. Isso também é meio tosse. E para a mulher, você está falando, eu tenho casos aqui incríveis de histórias, né, que a gente recebe, como eu falei para vocês antes de começar o programa, grupos femininos que participaram do programa Hora do Rango, ao vivo. Uma delas me contou uma historinha que eu sempre reproduzo aqui, vocês vão ouvir também, que ela é instrumento de percussão no carnaval, né? Eu estava passando, não sei qual instrumento exatamente que ela tocava, mas um instrumento de percussão. E aí ela estava passando assim no carnaval e chegou um cara e falou para ela, assim, um homem, ele falou assim, ô, querida, você não quer que eu afine o instrumento para você? Como se ela não soubesse, né? Quer dizer, tipo, vai ser machista lá na Casa do Chapéu. Que ela não saberia afinar o instrumento. Você não quer que eu afine o instrumento para você? O cara disse isso. Mas não, falando sério mesmo, né? Que ela estava com não sei, um instrumento de percussão. O cara falou, não, deixa que eu afino para você, se precisar e tal. Ela olhou para o cara e falou, tá de brincadeira, né? Parece que eu não sei. Aí é o preconceito, não é só da mulher e do homem, né? O preconceito da mulher que está tocando percussão no samba, né? E que isso parece que era um lugar do homem. E aí, né? Isso é terrível. Tem outros casos que vocês podem relatar para mim, além desse que eu contei lá da nossa percussionista lá que esteve na rádio. Época do carnaval, não lembro de que grupo que era. Hein, Alana? Tem coisas por aí, não? Nesse nível? Eu ia comentar que óbvio, né, a todo momento a gente passa por esses relatos assim, mais escancarados, assim, mas a coisa sutil, ela também está muito mais presente, assim, né? Um dos exemplos que eu acho que é mais comum da gente ouvir, a gente está começando a tocar, aí dá um intervalo, as pessoas chegam, nossa, a hora, né, quando vocês começaram, até que vocês tocam bem, porque eu estava ali meio apreensivo, então sempre tem um comentário desse do... Não, estava ali só olhando vocês, mas até que vocês tocam bem, vocês tocam muito, vocês mandam muito bem, assim. Que é um tipo de comentário que com o grupo masculino não acontece, claro, sabe? Que não. É sempre, né, as pessoas olham pra gente no palco e elas ficam ali, parece que esperando a gente provar alguma coisa, sabe? Provar que a gente consegue tocar, que a gente faz samba, que a gente toca bem, que a gente, né? E aí sempre vem aquela coisa... Nossa, vocês tocam, né? O que vocês tocam, sabe? Uma coisa que, né, no começo até você vai, você tá ali começando, você vai, nossa, que legal. Mas chega uma hora que você começa a entender o quanto as pessoas ficam inseguras quando as mulheres estão ocupando, né? Ocupando espaços de verdade, assim, né? Tem essa insegurança das pessoas. Então, são sutis esses preconceitos, né? O machismo que a gente vai vendo. Durante toda a trajetória, assim, na noite, nossa, a Cida também deve ter escutado muito, Maristela, do tipo, olha, até que você manda bem, até que você toca bem, assim. Pode contar outros casos aí, eu contei esse da afinação, porque ela ficou perplexa, né?
O cara querendo dar uma viagem, é como se ela não soubesse. Toca o instrumento muito bem, aí ele tem que afinar para ela o instrumento. Brincadeira, né? Cida, sim, lembra de algum exemplo desse nível assim? Eu, amigo. Não muito baixo, né? Que a gente possa contar aqui. Não, né? Por favor, não se preocupe. Vamos manter a elegância sempre. Se possível, se possível. Sim. Acho que a mulher cantora, ela já ocupa esse lugar na música brasileira já há um tempo. Verdade. Houve um tempo em que elas sofreram muito preconceito, mas com o passar do tempo, né, não só no samba, mas em vários outros gêneros, ela foi aceita. Agora, a instrumentista, a arranjadora, a compositora ainda precisa provar, tem esse lugar que ela precisa provar que ela é boa, que ela é suficientemente profissional para estar ocupando aquele lugar. Então, isso é muito difícil. E, só para deixar registrado, esse trabalho do Samba de Saia, essa gravação, ela é uma homenagem a todas as mulheres que passaram pelo Samba de Saia e também a todas as mulheres que ocupam os seus lugares. A gente não quer, eu não quero mais estar nesse lugar de conflito ou de confronto com um homem. Até a própria musicalidade ou a sonoridade que a Alana, que a Bruna, que a Maristela, que a Érica traz, não dá para comparar com a sonoridade que um homem faz, porque esse homem está há muito tempo, muito mais tempo tocando na música, né? E sempre a gente encontra esse lugar de comparação. Ah, a sonoridade da fulana não é igual à daquele cara. Então, acho que a gente tem que tirar esse discurso, sabe? Mas não indo para esse lugar de enfrentamento. A gente sabe, nós aqui do Samba de Saia, que tem vários grupos de mulheres de samba espalhados pelo Brasil e que se encontram num grupo só de WhatsApp, mulheres instrumentistas, compositoras, arranjadoras, produtoras musicais. O samba não é só do Rio de Janeiro, o samba é um patrimônio raiz brasileira, nunca vai cair, o samba sempre vai estar em alta, né? E esses preconceitos, sim, vão estar sendo caídos, porque nós vamos estar ocupando os nossos lugares e fazendo tão bem como qualquer outra pessoa. Claro, sem dúvida. Bruna, alguma experiência que você gostaria de relatar desse preconceito com a musicista mulher no samba? Ah, já, teve alguns, hein? Primeiro que infelizmente, assim, a gente não tem muito espaço, assim, por ser mulher, assim, sabe? No meio da música, assim, no meio do samba. Mas já aconteceu, sim, por exemplo, eu ir num lugar que tá tendo, tá tocando ali samba, aí num bar e tal, para curtir. E tinha um amigo meu que estava tocando, né? E ele já sabia que eu tocava, já conhecia meu trabalho. E ele tocava o mesmo instrumento que eu. E ele me chamou. Falou, ó, dá uma canja aqui e tal, né? Eu fiquei meio assim, mas fui. Aí na hora que eu peguei o instrumento para tocar, o vocalista olhou pro rapaz do lado do grupo também. E falou assim, vamos ver se segura. E puxou uma sequência, assim, de umas 4 ou 5 músicas seguidas, aquele partido alto de quase um samba-enredo, sabe? Só para te desafiar, né? Para te provocar. Exatamente, talvez. Assim. É. E eu toquei ali e tal, né? Fui até o final. E aí, quando eles deram o intervalo, ele veio me cumprimentar, o vocalista, e ele falou para mim, ah, até que você segurou, hein? Toca legal, toca bacana, achei que não ia segurar. Dei uma olhada assim pra cara dele, sabe? Nem. Que instrumento de percussão. Ele acha que é um elogio, né? Elogiando. É o nível de ignorância tão profundo, assim. Exato. É um preconceito enraizado, né? Assim, dá enraizado na cabeça do cara. Que instrumento você tava tocando nesse momento aí? Tava tocando tantã. Dava para jogar na cabeça dele o tantano. Que
ideia boa que você não teve, hein? Não, tá bom, não jogo, não toco nada. Uau! Na cabeça do cara. É essa questão deles enxergarem como um elogio, né? Eles vêm Até que você segurou a onda, hein? Poxa, que coisa. Que dureza. Não é fácil, né? Não é fácil. Maristela, lembra de alguma? Maristela está um tempão já no samba de saia, ela deve ter mais histórias ainda. Ai, meu Deus, eu não lembro assim. Você apagou da memória para não ficar lembrando de coisa chata também. É uma, então, essa é uma ideia, apaga. Mas assim, uma coisa pessoal mesmo é que quando começou o grupo do Samba de Saia, eu estava casada já há algum tempo, né? E o meu ex-marido, ele falou assim, ele que fazia questão de me levar, de levar o teclado, de montar, de arrumar, sabe? Aí eu falei, não, mas não precisa, deixa que eu faço isso, né? Ele, não, não, eu faço questão de te buscar, de te levar, enfim, né? Daí, tá, daí ele sempre queria dar uma canja, porque ele também tocava e tal. E daí, quando ele não dava canja, ele ficava meio bravo, assim. Daí eu falava assim, mas por que você quer tanto dar canja? Ele falou, não, porque esse é o grupo que é bacana, eu quero ser, eu quero vender vocês, assim, tipo, vender, arrumar trabalho para vocês. Falei, não, não precisa, esse projeto é meu, é nosso. É de nós, de mim e das meninas, né? Daí ele ficou meio bravo, assim, comigo, assim, tipo, que esse projeto tinha que ser dele também. Como se a gente não desse conta, sabe, do recado de levar os instrumentos, de montar no palco, de desmontar no palco, sabe? Tipo, ah, vocês não vão dar conta, assim, sabe? Tipo, uma coisa meio que de cuidado. Era uma coisa de cuidado, né? E de machismo também, né? Vamos combinar. É, tipo assim, não. Esse é ex-marido, né? Ex-marido, entendi bem? Ex-marido. Por isso. Tô levando na boca. É, Cida. Por isso que ele é ex-marido, né, Cida? Cida, Bruna, Alan. Então, daí... O cara é ex-marido, tá explicado. De cuidado, mas também de querer proteger, sabe? E daí, mas é um lugar imaturo, né? Infantil, que coloca a mulher também nesse lugar, né? De frágil, de que não vai dar conta. Exatamente. Não vai dar conta. Também, amigo. Ou eu deleto, ou eu já passo a faca, ou eu respondo à altura e o cabra fica calado. Porque olha aí, agora sim, meteu o cabra levo, vai não. Ficar calado. Eu gostei. Agora chegou lá no Nordeste ali. O cabra vai ficar. Eu não levo desaforo. Ou vira esse também, como diz a Maristela. Vira esse também, vira esse. Pronto. É uma boa resposta. Vira esse. Digo, ex-fanático. Gente, vamos ouvir então. Eu quero pegar aqui dois vídeos que vocês mandaram para mim, para a gente ouvir agora e ver, né, no YouTube, que é legal ver também um vídeo de vocês em ação, que é um pouco da história do samba de saia, né? Samba Minha Bênção, e na sequência a Tia Ciata, né? Que fala da Tia Ciata. Essa é uma pioneira extraordinária do samba, né? Do samba. Que vem do Recôncavo, vai para o Rio de Janeiro. Primeiro samba gravado foi na casa de Tia Ciata. Até uma controvérsia aí entre os historiadores, que ela também seria a autora do primeiro samba gravado, não só do Donga e Mauro de Almeida. Ela também seria autora, porque foi feito na casa dela e era uma criação coletiva. Então, existe uma tese, não, um estudo, né? Não sei se é tese ou não. Um estudo que o que rolou na casa dela, né? O primeiro samba gravado pelo telefone, tem uma levada do som do Recôncavo que tem tudo a ver com ela, da roda. Parará, pá, pá, parará. E ela também seria uma das autoras da canção, que era um projeto coletivo. Ela e outras pessoas que estavam lá na roda de Tia Ciata, a famosa casa de Tia Ciata do samba, que veio da Bahia e foi parar no Rio de Janeiro, né? Então, essa é uma história também de uma pioneira e outras tantas, né? Que vocês estão também são, né, as mulheres pioneiras, né? Eu lembro sempre a dona Ivone Lara, que é uma figura maravilhosa, né? Que também assinava depois... outro nome, porque não podia ser a compositora, não era aceita na escola de samba. Essas histórias da mulher rompendo tabus, né? Que hoje ainda bem está mudando, né? Aos poucos, né? Pelo que a gente está vendo aqui, não está fácil ainda a luta ainda é complicada, mas a gente está
o homem também está evoluindo e entender melhor, né? Aquela história até tem uma campanha incrível que é o lugar de mulher é onde ela quiser, que eu acho muito legal essa campanha, né? Acabando com os clichês, onde o lugar de mulher é, né? É onde ela quiser. Isso, inclusive, no samba, não é? Então, isso é muito legal. Quem quer falar do samba Minha Bênção e da música Tia Seata, que a gente vai ouvir esses dois vídeos, fazendo um pouquinho da história do samba de saia, depois a gente retoma no EP Nossa Identidade. Fale aí, Maristela, se for o caso. É. Alana, enfim. Se... É, eu posso falar dessas músicas, porque eu participei desse vídeo, né? Uhum. Que foi, acho que, 7 anos do grupo. E a gente gravou esse vídeo e com a participação da música Samba Minha Bênção, da Karen Oliveira, que também compôs Cabelo Meu. A Karen era a quarta faixa do EP Nossa Identidade. Legal. A Karen Oliveira foi percussionista do grupo também, a que a gente chamava de quinto elemento. Nós éramos em quatro e ela foi a quinta elemento que entrou no grupo, e o grupo chegou a ter 7 pessoas, acho que nós estamos em 7 aí. O grupo está grande e tal. E essa música é dela, né? É Samba Minha Bênção, e a outra é da Luana Godin, que também é cantora, instrumentista, toca pandeiro, violão. E que ela fez esse samba em homenagem à tia Seata mesmo, pelo telefone, né? Então, das duas integrantes do grupo, ex-integrantes do grupo, que participaram do EP também, desse novo EP. E a gente, que elas estão no EP, mas a gente faz uma homenagem também à participação. Então, a gente está contando a história do samba de saia, né? Que é legal. Uhum. Então, vamos botar esses dois vídeos, um na sequência do outro, uma dose dupla, tipo vacina, certo? Samba Minha Bênção, que é a música da Karen Oliveira, e Tia Seata, que é da Luana Godin, que também participa do EP Nossa Identidade. Então, roda os dois vídeos. Tristeza pra fora, toda aquela angústia desapareceu. Ao som do cavaquinho, tantã e pandeiro, eu esqueço que um dia alegria morreu. Quem é bamba e sabe como é. Essa força da mente é chamada fé. Que será de você se um dia se entrega para a melancolia? Vai em frente e seja o que Deus quiser. Que será de você se um dia se entrega para a melancolia? Vai em frente e seja o que Deus quiser. Abençoa, não deixe a tristeza vir, porque triste todo mal pode surgir. Leva embora o sentimento, leva já. Minha bênção, eu não quero mais chorar. Coração, pare de sonhar. Joga a tristeza pro alto na palma da mão. Vem comigo samba, batucando, batucando. Eu mando a tristeza pra fora. Toda aquela angústia desapareceu. Ao som do cavaquinho, tantã e pandeiro, eu esqueço que um dia alegria morreu. Quem é bamba e sabe como é. Que será de você se um dia se entrega para a melancolia? Vai em frente e seja o que Deus quiser. Abençoa, não deixa a tristeza vir, porque triste todo mal pode surgir. Leva embora o sentimento, leva já. Minha bênção, eu não quero mais chorar. Alegria, minha voz vai ecoar.
sonhar. Joga a tristeza pro mundo na palma da mão. Vem comigo samba, batucã. Panedo chega para o samba anunciar. Samba, minha bênção. O surdo entra, o coração vem a pulsar. Samba, minha bênção. O cavaquinho vem chegando pra somar. Com o piano e a viola harmonizar. Minha bênção já fez todo mundo samba. Minha bênção já fez todo mundo samba. Minha bênção já fez todo mundo samba. Samba de saia, agora faz uma homenagem à tia Ciata, uma baiana que viveu muitos anos no Rio de Janeiro e propiciou em seu terreiro muitas festas e rodas de samba. E também uma homenagem a todas as mulheres que dançam, que cantam, que pintam, que são artistas aqui no Brasil e no mundo. Olha a tia Ciata, tia Ciata, baiana quituteira, tia Ciata, nega batideira, tia Ciata, mulher brasileira. Oi, tia Ciata, tia Ciata, nega batideira, tia Ciata, baiana quituteira, tia Ciata, mulher brasileira, fugida da Bahia devido à perseguição. Como toda mãe de terreiro, não abandonou sua devoção ao deixar sua terra querida. Deu início a uma história de samba, batuque, chorinho e tambor. Ó tia Ciata, tia Ciata, baiana quituteira, tia Ciata, ô negra batideira, tia Ciata, mulher brasileira. Oi tia Ciata, tia Ciata, negra batideira, tia Ciata, baiana quituteira, tia Ciata, mulher brasileira. Na terra maravilhosa encontrou um bom lugar, próxima praça 11 abençoou seu congá. De todos os santos e de todos os orixás, tia Ciata armou seu terreiro pra rezar e pra cantar. Oh, tia Ciata, tia Ciata, baiana quituteira, tia Ciata, negra batideira, tia Ciata, mulher brasileira. Oh, tia Ciata, tia Ciata, negra batideira, tia Ciata, baiana quituteira, tia Ciata, a caninha onde o conga inventou pelo telefone. Essa negra foi inspiração para a ala das baianas e mostrou que pagode de bamba é o encontro de reza, alegria e de samba. Hey! Tia Ciata, negra partideira, tia Ciata, baiana quituteira, tia Ciata, mulher brasileira. Oi, tia Ciata, tia Ciata, negra partideira.
Você está ouvindo Colibri na Quarentena. Estamos de volta em Curitiba, diretamente de Curitiba. Eu gosto de falar diretamente, parece que fomos de avião, tá tudo no Zoom, né? Pertinho, né? Pena que a gente não consegue aqui dar um abraço, ver vocês ao vivo, tocar ao vivo, né? Eu queria ouvir vocês ao vivo aqui no estúdio, fazer um som, né? Seria muito legal. Mas a gente está aguardando depois, quem sabe o ano que vem, quando vocês vierem fazer um show do disco aqui em São Paulo, a gente chama vocês para vir ao estúdio e aí vocês fazem um som ao vivo para a gente lá. E a gente vai contar essas histórias todas e ouvir as músicas do novo EP e talvez do disco seguinte, né? Esse EP só tem 4 e a ideia é seguir para um álbum. Já tem uma coisa assim mais ou menos organizada? Ou vocês vão por partes de forma cautelosa? Como é que é? Então, esse projeto foi um projeto contemplado pela Lei de Incentivo ao Mecenato da cidade de Curitiba. Beleza. E a gente acabou aprovando esse formato, né? Você sabe que para gravar, mesmo com todas as facilidades de home studio e tudo, nós temos algumas dificuldades. Não é tão barato gravar, né? Sim. E elaborar não só a gravação, ter uma equipe incrível, que foi a equipe que estava para a elaboração desse projeto. Então, nesse projeto, o objetivo era gravar o EP com 4 canções, ter um videoclipe, que é o videoclipe da música que a gente vai falar daqui a pouco, e ter o lançamento, que a gente acabou não fazendo presencial e transformou tudo para online, né? Uhum. Mas, a princípio, era esse o planejamento. Aí veio a pandemia e a gente tem que se organizar e repensar. Os editais também vieram em forma emergencial, até o edital daqui da Lei de Mecenato, não sei se abre esse ano, está tudo muito incerto, sabe, Colibri? Uhum. E a Lei Aldir Blanc, vocês também buscaram aí, porque ela também contemplou, através das secretarias, sim, municipais, aí de Curitiba, estadual, do Paraná, também alguma verba para ajudar os projetos, né? Sim, muita gente, sim, foi contemplada. Vários projetos no formato online, né? Vários projetos no formato online. Eu entrei mais solo. A gente não escreveu nada para o Samba de Saia, para a lei desse edital, Aldir Blanc, né? Aldir Blanc. E agora também eu tenho lido recentemente, a Lei Rouanet também está meio parada e tal. A gente está esperando os acontecimentos, né? E aí tem verba também represada de cultura que podia ser liberada. A gente já leu isso também, vocês acompanham melhor que eu, né? Tem verba aí que os caras não liberam e podia estar trabalhando num projeto novo, num disco, né? E como não tem show também, é legal pelo menos estar produzindo, né? É uma forma de se virar nesse momento. Você vê que a gente usou o re para chuchu, né? Eu falo sempre aqui o re. Ressignificar, reinventar, repensar, refletir, reorganizar. É tudo re, né? Dá para fazer um rap só de re. Que verdade. Porque é por aí, é mesmo assim, né? Agora, vocês se sentem um pouco dependentes da internet? Eu faço essa pergunta para todo mundo, né? Assim como no começo falo sobre a pandemia, né? Porque é um momento que a gente tem um dilema, né? Porque ao mesmo tempo que a gente só tem as redes sociais para trabalhar remotamente, estamos falando numa delas aqui, né? Que é o YouTube, mas fica uma certa dependência e às vezes o artista vira refém dessas redes. E para o bem e para o mal, né? Porque às vezes o cara tem que divulgar, não tem como. Agora, como é que vocês enxergam isso? Porque às vezes tem aquela loucura de que tem que postar toda hora para se apresentar, para divulgar o trabalho, sabe? Aquela demanda de redes sociais, que eu não sei, tem gente que faz isso com facilidade, outros não. Como é que é para vocês, como grupo, alimentar essas redes? Vocês sentem uma dependência? Vocês usam com moderação? Como é que vocês se lidam? Como é que vocês se envolvem, né? Como é que vocês conseguem trabalhar bem com as redes? Porque é o que temos para o momento também. Eu faço a crítica, mas também entendo que não há muitas opções, né? Se tivesse outras, não tem show ao vivo, o que vai fazer, né? Como é que vocês entendem esse momento, assim, dessa dependência? Se é que vocês acham que é dependência, eu estou comentando aqui, mas... Então,
Como você disse, eu acho que tem as duas moedas. Eu estou totalmente no online. Eu sou professora, dou aula de canto, faço cursos, estou dando aula. Então, eu não me sinto dependente, porque eu conheci o trabalho aí de uma paulista, que é a Dani Ribas. Ela é socióloga e ela traz um outro olhar para essa relação com as redes sociais, para a gente não ficar refém do algoritmo. Né? Os algoritmos, eles não leem. Vou entrevistar a Dani. Ah, você vai amar, porque... E o que, que ela disse? Depois da fala dela, eu fiz assim, né? Eu suspirei. Porque esse negócio de estar postando todo dia, gente, é cruel. Eu não tenho tempo para isso. Eu não tenho tempo, eu não tenho um saco. Né? Então, ela diz assim... As redes sociais, elas não leem a entrelinhas, né? A gente tem que sempre lembrar que tudo foi criado por um ser humano. É uma máquina que está ali, mas quem vai estar movimentando tudo também é um ser humano. Então, você tem que acostumar o teu algoritmo. Isso eu estou falando em linhas gerais, ela vai falar bem melhor para você, né? Você tem que acostumar o algoritmo, você tem que entender... Aí a gente sai da função só de cantora, do instrumentista ou de compositora e tem que assumir outros papéis. Acho que essa pandemia também nos trouxe isso. A gente precisa atuar em várias frentes para ser um artista independente e ser empreendedor da sua carreira, né? Eu penso assim. Então, eu tenho me atualizado nesses cursos, tenho compreendido para além desse marketing tradicional, para poder ter uma relação um pouco mais saudável e não me sentir ali presa, ficar doente, ficar olhando o celular o tempo todo, quem foi que curtiu, o que, que vale mais, se é curtida, se é comentário, se os emojis valem, se os emojis não valem, e o Instagram está mudando o tempo todo, que aquele homem também fica a mil, né, querendo competir com o tal do TikTok, o homem do Instagram. E quer dizer, então, certos emojis também, eu tenho uma certa dificuldade, velhinho, aqui. Tem uns. O cara bota assim, as carinhas, responde assim, tchu-tchu-tchu-tchu-tchu-tchu. O que quer dizer isso? Não entendi nada. Isso! Então, né? Isso é uma linguagem típica da rede social. É, quando você não quer digitar. De repente o cara tá xingando, eu nem percebo. O cara tá me xingando, eu nem percebo. Porque foi lá. Sabe o que eu descobri esses dias, através de uma comunicadora? Que se a gente coloca no Instagram sextou, o Instagram bloqueia e não entrega para ninguém, porque a máquina, o algoritmo, faz uma leitura que é com C-S-E-X, que tem a ver com sexo, sexou. Ele não faz a leitura sextou. Ah, e aí ele bloqueia, entendi, a tua publicação e não entrega para ninguém. Ó, isso eu não sabia, né? E a gente, quantas vezes a gente vai pro forró, pro samba, e opa, sextou, vamos lá dançar, sextou, vamos pro samba. Então, eu acho que a gente tem que conhecer. Eu sou da seguinte opinião. Mesmo para lidar com o inimigo, mesmo eu não concordando, eu tenho que conhecer para saber as fraquezas dele, para poder determinar por onde eu vou caminhar. Esse sempre foi o meu jeito de pensar. Mas eu estou no online, amigo. Se não fosse online, eu vou te dizer que eu tinha passado fome. Porque eu não estava cantando nada. Não. Eu fui para o online para atuar, para trabalhar e estou aqui. E dar aula de canto também para faturar um troquinho. Isso. Nessa parte de divulgação, aí eu vou alternando, né, as minhas estratégias e a minha permanência nas redes, né, para não ficar tão refém. Maristela, Alana, Bruna, o que, que vocês têm a dizer do dilema das redes? Uau, dilema das redes. É um filme, né, um documentário que fala da manipulação que às vezes colocam você. Você acha que você está mandando alguma coisa, eles estão te manipulando. Mas no caso da música, acho que parece uma coisa sem saída. O que, que vocês acham? Quem vai falar? Então, eu sou... Alana. Olha, por incrível que pareça, eu não sou muito das redes, assim, de ficar o tempo todo postando. Nunca fui, assim, e... Na época em que a gente tinha os projetos acontecendo, eu tinha a frequência de postar, de compartilhar, né? Usava basicamente os stories, mas agora eu acho que é isso também. Acho que a gente está tão nesse momento ruim, assim, né?
tristeza emocional, que eu também não consigo ficar muito, não consigo estar nesse movimento de divulgação e de coisa, porque, não sei, acho que é a fase que eu estou passando, assim. Mas a gente comentou há pouco sobre o movimento das lives, que teve muito, né? Eu acho que todo mundo passou um pouquinho por isso, assim, né? Inclusive, porque eu falo muito sobre aqui, o que eu vi na cena musical de Curitiba, muitos grupos conhecidos, de amigos próximos, que assim, antes da pandemia, a gente nunca tinha se coçado para fazer um vídeo, para gravar alguma coisa. Verdade. Na pandemia, cara, o que teve de grupo que começou a produzir material, independente se fosse à distância ou se se reunir. Inclusive, eu acho que, né, foi importante para as pessoas entenderem quanto isso ajuda um pouco nessa divulgação, né? Porque, querendo ou não, por mais que a gente não tenha esse movimento de estar sempre nas redes, parece que é ali que a coisa funciona de fato, né? Então, é uma coisa meio que você fica nessa. Se eu não fizer, eu vou, né, vou sair do lugar. Tem isso, né? Então, muita gente começou a produzir, assim. Às vezes, igual o que a gente está fazendo aqui, né? Cada um gravava em casa, às vezes, né? Gravava em casa e alguém editava, aprenderam a editar vídeo, editar áudio, aprenderam a mexer em cor de vídeo, fazer edição. Então, teve muita coisa, assim, que inclusive eu em vários grupos, né, acabei aprendendo a fazer, inclusive de fazer live, aprendi em casa a fazer live, né? Nós estamos aprendendo aqui também, Alana, é verdade, você está colocando uma necessidade que surgiu, né? Sim, eu usei isso, inclusive, como uma necessidade mesmo, né? Eu peguei algumas câmeras que eu tinha, às vezes celular, e de fazer live, porque tinha empresas que estavam pedindo, né? Chegou uma época, ano passado, em que as empresas estavam querendo fazer festas online, né? Para o pessoal, festa junina, né? Então, aí eu falei, olha, eu acho que vai ajudar alguns músicos, e eu vou tentar fazer isso, e comecei a aprender, e a coisa foi surgindo, assim. E aí foi incrível ver esse movimento do pessoal da música mesmo, de aprender, de fazer. Assim. Aconteceu mas isso também, um fenômeno cansou, interessante. Né? Mas cansou, né? Também foi uma coisa que... Cansou, teve um ano passado o negócio das lives, para tentar localizar essa questão, né? No ano passado teve um momento que era muita live, né? Até brinquei assim, usando o Cacau... uma expressão não muito correta, o boom das lives, né? Tinha um boom, o boom das lives, tinha muita live mesmo, e o pessoal botava tudo no mesmo horário, aí era complicado, tudo 7 horas, 8 horas, era 200 lives no mesmo horário. Eu falei, gente, não dá nem para divulgar aqui na rádio, né? Muita live, foi um over, né, de lives, tá? Agora, aí o pessoal começou a diminuir um pouco, né? Mas o fato de produção visual, você tem uma razão, muita razão sobre isso. Porque muita gente começou a fazer o visual. Já tem essa necessidade, né? Que eles querem ver a samba de saia também, não só a música, como também os clipes. Então, há uma necessidade também de vocês estarem divulgando clipes, né? Vídeos, né? Do grupo. E isso muita gente resolveu se virar, aprender, né? É isso aí que aconteceu. E hoje eu falo muito dessa questão do vídeo, eu trabalho com essa parte audiovisual também, porque hoje as plataformas né, que eram de texto ou de só áudio, né, o próprio Spotify, que hoje já apresenta conteúdo audiovisual mesmo que curto, né, não sei direito. Claro, qual, agora está tendo vídeos também no Spotify, né? Verdade. Não, é isso aí. Você também está dando uma identificação como o trabalho de jornalista que você faz. Aí você percebe também essas mudanças, né? Maristela e Bruni, e Bruna, por favor, falem também que vocês, como é que vocês se sentem. A Bruna está triste hoje, tem que animar. Uhul! Olha o sorriso dela, ela fica triste, não dá para ver o sorriso. Diga lá. Então, eu desde sempre, assim, eu sou totalmente leiga, para falar bem a verdade, assim, sabe? Sei básico do básico de rede social, assim, não fico muito postar coisas, então eu sinto e vejo necessidade, mas olha, é bem complicado para mim, assim. Eu sou bem essa parte de rede social, assim, não me pega muito, sabe?
Mas tem esse negócio do artista ter que se virar agora, né? Uma demanda que ele tem que resolver. Não é fácil, né? É, tem uma certa dependência, assim, né? Para divulgar os trabalhos e tal, né? Mas se eu te disser que eu entendo alguma coisa, é o básico do básico. Não, aí a Lana te dá um curso aí de edição, tudo você vai fazendo, se anima. Tá? Ah! Né, Lana? Você dá um curso para toda a turma aí que já, né? Maristela, o que, que você pensa a respeito aí dessa questão? Então, toda? Em relação ao grupo, assim, a Lana, eu jogo tudo para a Lana. Eu falo, Lana, faz favor. Se faz vira. É, porque eu também, eu sou muito devagar nessa questão, né? Mas eu descobri muita gente boa, muita gente, assim, que em lives, inclusive, eu falei, nossa, que incrível essa pessoa, sabe? De músicos de fora, de outros países, assim. Impressionante. Eu vi muita live mesmo. Vi muita coisa. E no Spotify também. Eu descubro coisas, assim, muito legais. Gente, assim, que está lançando coisas, sabe? Eu acho muito legal esse negócio de descoberta. É como se você fosse em loja de disco e comprasse, né? Os CDs, assim, e levasse para casa para ver. Eu acho impressionante o tanto de coisas que está tendo, né? Tem essa coisa ampla de poder pesquisar, né? Mas, por outro lado, a remuneração para vocês é 0,0, é nada, né? Pouquinho. Isso é verdade, duro, né? Isso é duro. Mas drama, tem, né? Bastante coisa boa, muito legal. E dá para pesquisar sobre. Falando coisa boa, o que, que nós vamos ouvir agora do EP Nossa Identidade? Vamos ouvir Meu Primeiro e Cabelo Meu. Quem vai falar? Nós vamos fazer uma dose dupla também. Quem que vai falar dessas duas canções? Meu Primeiro e Cabelo Meu. Fique à vontade. Quem que se manifesta? Meu Primeiro. Vou começar falando aqui, a Maristela me ajuda a complementar também. Meu Primeiro, que é uma composição da Ed Nunes, que também fez parte durante muito tempo do Summit Sai. Hoje a Ed mora fora do país, uma grande cavaquinista, acho que foi uma das melhores pessoas que eu já vi, assim, ó, tocando cavaco. Então, aí é uma excelente cantora também, né, a Maristela? Então, Meu Primeiro é uma composição da Ed, também fez parte. Então, esse EP, inclusive, ele é essa junção, né, como a Cida comentou, das mulheres que passaram pelo grupo. A própria Lona Godin também foi cantora durante muitos anos. E, então, aí tem essa canção que é Meu Primeiro, que é da Ed, e Cabelo Meu, que é da Karen, que é o quinto elemento, que a Maristela comentou, que é uma compositora de mão cheia também, grande percussionista. E que a Karen, inclusive, ela canta, né? Ela participa junto com a Cida, ela divide Cabelo Meu com a Cida. Ela contou até numa live pra gente, foi uma experiência bem, bem incrível para ela, a primeira vez estar gravando solo, assim, né? Porque a gente gravou tudo muito separado por conta da pandemia, né? Cada um gravou num canto, assim, então... Mas foi muito legal ouvir e ter a presença delas de alguma forma dentro do EP. Alguma coisa a acrescentar, Maristela, das duas canções, Meu Primeiro e Cabelo Meu? Meu Primeiro, essa música a gente já tinha tocado em alguns shows, tocávamos, né, em alguns shows. Também, a Ed, ela fez o arranjo na época, e agora o arranjo é da Érica Silva, que também fazia parte do grupo, né? Estamos ouvindo o cachorro da Maristela. Enfim. Tudo bem, sem problema. E é isso. Você vai falar um pouquinho do Meu Primeiro, os relatos sobre a questão das desilusões amorosas, essa coisa toda, ou não? Precisa. Porque não, a Karen, acho que a música diz. Já diz tudo, né? Já diz tudo. E a Cabelo Meu é porque na época que a Karen fez essa música, ela tinha o cabelo black, sabe? Ah, entendi. Ela tinha o cabelo black, assim. E aí, quando ela fez essa música, eu falei, nossa, que legal. Ela nos mostrou, assim, no estúdio e tal, que a gente ensaiava. Daí, e era bem a cara, era
ela, assim, ela estava descrevendo ela, né? Porque as crianças, né? E ela é uma negra linda, assim, então, realmente, é uma música que fala dela. Né? Perfeitamente. Então, vamos ouvir Meu Primeiro e depois Cabelo Meu, em dose dupla, essas duas canções que estão no EP Nossa Identidade. Roda! Suspirando pelos cantos, e o mundo não parou pra me ajudar. Você que outrora me fez juras de amor, hoje não vem mais me procurar. Você que outrora me fez juras de amor, hoje não vem mais me procurar. Você indiscreto, não passa despercebido, chama atenção e tá certo, atrai a curiosidade de um povo que não entende e fica todo abismado, porque ele está sempre pro alto.
cabelo meu, cabelo, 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 cabelo meu. Cabelo meu, cabelo, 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 cabelo meu. Quando uma criança olha pra ele e com toda a inocência pergunta por quê. O meu cabelo é desse jeito, é diferente. Eu falo pra ela que é o meu jeito de ser. Cabelo, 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 cabelo meu. Cabelo meu, cabelo, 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 cabelo meu. Esvoaçado pro alto, desajeitado, indiscreto, não passa despercebido, chama atenção e tá certo. Atrai a curiosidade de um povo que não entende e fica todo abismado porque ele tá sempre pro alto. Cabelo meu, cabelo, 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 cabelo meu. Cabelo meu, cabelo, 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 cabelo meu. Quando uma criança olha pra ele e com toda a inocência pergunta por quê. O meu cabelo é desse jeito, é diferente. Eu falo pra ela que é o meu jeito de ser. Cabelo meu, cabelo, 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 cabelo meu. Cabelo meu, cabelo, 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 cabelo meu. Sem preconceito. Cabelo meu, cabelo, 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 cabelo meu. Cabelo meu, cabelo meu, cabelo, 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 cabelo meu. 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 Estamos de volta com o Grupo Samba de Saia, diretamente de Curitiba. Elas estão todas em Curitiba, a Maristela, a Ávila, a Cidairã, a Bruna e também a Alana. Né? Falar o nome direito da Bruna. Bruna Alcântara, né? Para ver se ela dá um sorriso para falar o nome dela inteiro, né? E a Alana Aguiar, certo? Alana Aguiar, para dar o nome completo. Ficha técnica completa. Bom, a gente está na reta final. Eu queria que vocês comentassem conosco aqui como é que vocês se sentem como mulheres nesse momento de políticas públicas do inominável aí e desse país? Como é que vocês veem tudo isso? Vocês falaram do fomento que tem aí em Curitiba, que é muito bom que tenha, né? Que continue tendo, né, também os projetos de ajuda aos cantores, as cantoras, os grupos, né? Seguir aí, não sei como vai ser, se vai seguir a Lei Rouanet, se vai seguir o Aldir Blanc e tudo mais. Eu queria que vocês fizessem um comentário, como é que vocês se sentem nesse momento, né? Que a cultura está bem... que a palavra, eu acho uma palavra meio dura aqui. Bom, estão desconstruindo a cultura e a educação do país, né? E o pessoal parece que não gosta de pensar em qualquer incentivo à cultura, especialmente à música, né? Mas as outras artes também, teatro, cinema e tal, há sempre uma dificuldade muito grande. É só para ter a ideia, você não tem Ministério da Cultura, o cara que está lá, o cara aponta, né? Está com o revólver. Outro dia o inominável mostrou um violão, falei, pô, que legal um violão. Ele está apontando como arma um violão.
Olha só, quer dizer, o que, que esperar, né, para quem gosta de música e da cultura de um governo como esse? Então, eu queria que vocês ficassem à vontade aqui nessa reta final para comentarem como é que vocês se sentem como artistas, né, nesse momento do país. Bom, mantendo a elegância, né, sem ir para os xingamentos... A tradução é assim, antes eu gostaria de xingar, mas como não posso... Como não posso, sou uma mulher elegante, né? Muito bem. Gente, a demonstração desse 7 de setembro, em uma das manifestações, não sei exatamente em que estado, mas um balão fálico, né, em plena manifestação... Olha, assim, é incompreensível, não, precisava de uma legenda, né, para entender. Um amigo aqui disse, não, acho que eles estão falando que são os homens que mandam aqui. Eu disse, nossa, vamos tentar ir por esse lugar mesmo, um pouco mais compreensível. Mas tem tanta irracionalidade que é muito difícil ficar ali tentando elaborar um pensamento lógico dentro dessa a política desse governo, né? Mas a classe artística em vários lugares estão aí organizados, né? Essa classe está organizada. E muito interessante não só esse posicionamento do artista que precisa estar mais uma vez se reinventando, mas a gente tem que tirar um lado positivo. E tirar um lado positivo disso é perceber que nós, artistas, enquanto indivíduos dessa sociedade, estamos mais próximos da política. Estamos entendendo um pouco esse fio, esse novelo todo, e nos posicionando. Isso é muito importante para a gente não ficar também nesse lugar da boiada, né? Uhum. Então, ficar participando de... teve agora em Curitiba uma eleição para o conselho, o conselheiro que vai nos representar junto à Fundação de Curitiba, né? Quem for essa pessoa, votar nessas pessoas. É difícil estar totalmente mergulhado, mas pelo menos entender ali ao redor o que está acontecendo para a gente se posicionar. Uhum. Então, eu vejo que vários movimentos aqui na cidade de Curitiba, vários artistas estão engajados, não só as pessoas negras, né, mas a LGBTQI, as pessoas que também fortalecem o movimento indígena, o movimento das mulheres na música, para a gente poder saber conversar essas pautas, né? E para o ano que vem ficar mais preparado para se posicionar, porque a gente vai entrar quase numa guerra civil, né, amigo? Uhum. E, claro, somos artistas, eu sou uma artista, eu quero estar produzindo, eu quero estar criando. Esse momento é muito desafiador, como a gente já falou várias vezes, mas eu quero, de alguma forma, através desses editais aí, desse fomento, não só de editais de fundo de cultura que cada cidade pode ter, mas editais vindos do governo, com essa função emergencial, a gente... ter um respiro para produzir algumas coisas para esse segundo semestre e para o ano que vem. Então, é isso que eu estou aí esperançosa. Maristela, Alana, Bruna, fique à vontade. Eu acho que a gente não se sente representado assim, de forma alguma, né? Acho que não tem nem como. Eu acho que bem o que a Cida falou, assim, a gente fica até um pouco, às vezes, desesperançoso, assim, né? Mas acho que é acreditar na arte como até como uma forma de mudança, assim. Até não, acho que eu vejo como um principal, assim, né? Ser porta-voz, assim, e utilizar disso para as mudanças, assim, mas acho que o momento é de medo mesmo, assim, até mesmo pelos editais. A gente até já conversou internamente, né, Cida, de editais emergenciais, que de emergencial não tem muito, assim, né, que não tem nada, basicamente. Então a gente dá um passo de cada vez, esperando por edital, esperando por auxílio, esperando, né, um ano e meio dessa forma, assim, se virando como pode. E eu acho que é esperar o fim desse governo mesmo para a gente conseguir respirar novamente, né? Porque eu acho que a gente está completando 4 anos de puro sufoco, né? Então,
É sempre apostando na arte. Eu acho que é isso que, né, clichê falar, mas é isso, é o que tem salvado, é o que, né, não, a gente está nem conseguindo fazer a nossa arte, né? Mas eu acho que o fato de a gente conseguir fazer de alguma forma para a gente, para os mais próximos e usando as redes sociais, a gente vai melhorando e tentando esquecer um pouco do que está acontecendo aí no nosso país. Isso aí. Maristela. É o que as meninas falaram mesmo, né? A gente tem que se reinventar e, enfim, esses dias foi 7 de setembro, realmente dá um medo terrível assim nesse país do que vai acontecer, mas é isso. Vamos ver o que vai acontecer, né? Vamos ter Dureza. esperança, mas enfim. Esperança, até esperança, né? É, Resistência, luta, enfim, resistência tudo mais. e fazer o bem, né? O que a Exato. gente A pode música, fazer. ela falou, não é clichê, não, Alana. Eu não considero. Acho que a música não é só o que nos move, ela é uma forma de fortalecer a gente, de fazer refletir. Nos temas que vocês colocam no samba de saia, por exemplo, da mulher, isso é importantíssimo. Está sempre colocando na canção os temas que vocês abordam, a postura de vocês, né? Como mulheres no samba, o grupo de mulheres e tal. Isso já é uma posição política importantíssima, né, também. Não só no que vocês falam e cantam, mas o que vocês representam também. Isso é a resistência da cultura, né? Nesse momento de tão nebuloso, aí, tão complicado, Crucial. né? É, Bruna. Ah, então é bem triste e lamentável, né? Bruna tá tri... A Bruna tá triste, mas tudo bem. Vamos animar ela no finalzinho. E a gente, mas a gente tá aí, firme e forte, mas pelo amor mesmo, né? O que a gente faz. Porque. E aí tem que ter esperança, né? Esperança de terminar logo aí esse governo, esse desgoverno, né? Com esperança de que saia e a gente possa ter, que possa vir algo melhor, né? Porque continuar do jeito que tá, não tem condições, não pode, não dá. Perfeitamente. É isso aí, ó. No finalzinho aqui a gente vai dar as redes sociais, vocês estão no Facebook, YouTube, Twitter, Instagram. É isso? Quem quer dar o serviço agora? Quer falar? Hein? A Alana, que é Não. jornalista do grupo, ou a Maristela, dá os endereços aí. E a Facebook. música? E a música cuida de. Nós vamos tocar no Ah. final aqui. Ninguém esquece nada aqui, fica tranquilo. Eu estou só dando serviço agora porque vai tocar. Cuida de ti. É, o finalzinho, cuida de ti, mulher. E a Cida vai falar um pouco da canção também. Diga lá, Alana, os serviços, é, para a gente. Quem quer acompanhar o samba de saia, como é que faz, que contato faz, diga lá. Você que é a jornalista, divulgadora, vai, digamos, do grupo. Então, quem quiser saber um pouquinho mais sobre a gente, dos processos do lançamento, né, do nosso EP, gravado recentemente, pode seguir a gente lá no Instagram, arroba samba de saia, e lá no YouTube a gente tem material recente, antigo, tem coisa muito boa, assim, que uma linha do tempo mesmo, do que é o samba de saia, que é no YouTube, arroba de saia, só procurar de saia lá, mas se você jogar samba de saia, aparece Chega lá. lá, chega lá. E a gente está também em todas as plataformas digitais, está no Spotify, está no iTunes, está em tudo, só procurar samba de saia. Está rolando um movimento bem legal, bem importante, a gente está aparecendo em algumas playlists do Spotify, oficiais, assim, então está sendo muito legal, de pagode, de samba, então está super legal, vocês Tem podem uma até de achar a gente mulheres por aí. também. Tem uma de mulheres também. Eu já acompanhei. Tem várias, né? É bem legal. Tem, verdade. Surgiram algumas aí recentemente que inseriram o samba de saia e é super legal ver a dimensão que está tomando esse projeto que acho que a gente estava comentando os editais, né? A gente acabou até não conseguindo participar de editais porque a gente estava nesse movimento de tem que sair esse EP, né? Vamos, né, focando bastante para Está saindo. fazer E vai esse sair algum físico? Pergunta do velhinho aqui. Algum CD físico ou vocês abandonaram o CD?
Hein? Um LP, um vinil, aquelas caras. Hein? Um LP, um vinil, né? Um Quem vinil. sabe um vinil comemorativo de 20 anos, daqui uns anos. Opa! E lança aqui em São Paulo. Vocês vão no estúdio da rádio, tá tudo combinado já. Pronto. Já fizemos isso. Estamos no finalzinho para a gente ouvir o clipe oficial, o videoclipe oficial, Cuida de Ti, Mulher. Então, eu vou deixar a Cida falando aqui, né? Porque ela tem a ver com essa música. Diga lá, Cida. Cuida de ti, mulher. Cuida de ti, mulher. É um chamado, um apelo para que as mulheres, né, cuidem mais de si, cuidem da sua autoestima, cuidem não só do corpo físico, mas do espiritual, do emocional. Afinal, o número de mulheres que foram agredidas, violentadas, violência doméstica nessa pandemia cresceu absurdamente. Então, a gente viu um retrocesso imenso de mulheres que já estavam no mercado, mulheres que já estavam nesse lugar empoderadas, tomando e vivendo seus lugares, tendo que deixar de trabalhar para ficar dentro de casa, cuidando da casa, dos filhos, do marido, né? Mas mesmo assim, essas mulheres precisam aprender a dizer não. E saber dizer não é quando você olha para si, é quando você tem autoamor, é quando você pode se livrar, como Maristela se livrou do ex-marido. O cara que queria carregar, bom, ele já contou a história, Não, vou ele queria repetir. fazer sucesso no meio da mulherada, né? Já é, Elvis. Legal lá. E aí, uma composição minha que lindamente foi arranjada. Agora não lembro se foi por Érica ou se foi por Luiz Otávio. Quero ressaltar aqui O Érica arranjo é Silva. de Luiz Otávio, estou lendo aqui na ficha técnica. Isso, pronto. O Aqui arranjo não de Luiz passa Otávio. nada, viu, Maristela? Não Ótimo. passa nada aqui. E a Érica Silva, uma mulher negra, multiinstrumentista, é uma mulher incrível. Ela que produziu e dirigiu todo esse trabalho. Então, a sonoridade de todo esse trabalho a gente deve muito a ela. Ela fez uma premix, mandou para o Fred, que é super generoso, mas foi com a direção, a mão dela mesmo, né? A sonoridade que ela queria. Então, eu fiquei muito feliz com o resultado, não só do arranjo, né? Mas a produção como todo, de Cuida de Ti, Mulher. E é linda, vale super a pena todas as mulheres e homens também, porque cuidar de si, né? Não Claro. tem a ver com gênero, tem a ver E o com clipe homens e mulheres. tem o videoclipe E o oficial, né? videoclipe, que está lá no canal do YouTube, está lindo também. Beleza. Então a gente vai ver e ouvir aqui no Valeu. finalzinho. Cuida de ti, mulher. E a gente agradece vocês, né? Para a gente apresentando o EP Nossa Identidade e conhecendo um pouquinho mais do samba de saia aí de Curitiba. Um prazer, viu? Maristela, Cida, Bruna, Prazer, Alana, meu. foi muito legal. Vamos dar um abraço virtual que é possível, né? Ei! Vamos Valeu, fazer a Bruna dar uma Colibri! risadinha. Finalmente ela vai dar uma risadinha no final. Não é brincadeira, não. Mas enfim, obrigado, gente. Até a próxima. A gente se Sucesso encontra aí, Colibri! esperando vocês aqui em São Paulo, tá? Quando fizerem o show de lançamento, o ano que vem vai rolar, com certeza. Aí Isso, vocês vêm todo para mundo cá. vacinado, né? Isso. E aí a gente vai ver um som ao vivo de vocês. Os instrumentos estão todos aqui esperando. E vocês tragam um Valeu. de vocês também para fazer um som com a gente. Tchau. Valeu, Até a próxima. Colibri. Obrigada, Valeu. Tchau. meninas. Uhul. Beijo. Valeu. Obrigada. Outro. Tchau, Beijo. tchau. Tchau. Se precisar escolher um caminho, pergunte pro seu coração. Quem escolhe o caminho que sente nunca erra certa a direção. Hoje e sempre, fenda da terra, germina a semente.
precisa morrer pra nascer uma nova mulher. Vamos na onda e no rodopio, lua negra, redentora da fé. A fé tá na manhã e tá na vida sã, mulher, abençoa a Xé. Se precisar